wash away your broken years, but it's so hard in the cold summer. E aí, galerinha, tudo muito ótimo? Quase que me mata. Eu sou o DB, tudo bem aí com vocês? Comigo tudo muito ótimo, galera. Seguinte, hoje eu estou aqui na igreja. A gente voltou. As missas já voltaram, né? A gente que não estava vindo, porque sabe aí do grupo de risco e tal. E hoje é um tipo assim, a Lara veio se confessar, porque no meio da semana é a crisma dela. E eu vim fotografar aqui, o padre pediu pra eu fazer umas fotos, fazer uns filmes. E a gente veio fazer algumas coisas aqui pra igreja. E hoje a galera também vai lá pra casa. Várias coisas vão acontecer. Se você quer morar aqui nos Estados Unidos, já sabe que vocês têm que seguir dois canais de comunicação direto comigo, né? O Instagram que tá aí na tela e o Telegram que tá aqui. Aí, e as meninas estão ensaiando ali. Vamos fazer alguma... Olha. E se não é inscrito no canal, se inscreve aí, compartilha e já deixa seu comentário. Olha só. Vai ficar. Vai ficar aqui porque a gente tá tirando fotos, né? Tem que respeitar o distanciamento. Então vamos. A gente tem que ficar olhando o pessoal aqui, ó. É. O limite na igreja são de 100 pessoas. E tem uma pessoa lá na frente fazendo a contagem. E eles fazem a transmissão, ó, no YouTube e no Facebook. Tá aqui toda a parte de transmissão ao vivo. Deixa eu ir aqui para meu banco. E olha lá assim, como é que tá? É um banco sim, outro não. Um banco sim e outro não. Então, o banco que a gente vai ficar é esse aqui. Olha como é que funciona a transmissão deles. Essa câmera pega esse púlpito. Essa câmera pega aqui o centro onde o padre dá a missa. Tá ali. Ali tem um monitor de retorno. Ok? Ali tem outra câmera. E essa câmera aqui eles usam. Ela meio móvel para colocar aqui tá a marcação da câmera para pegar uma imagem por aqui. Ó, o retorno ali. Tá o retorno dessa câmera lá em cima. E as meninas. E tem que estar tá assim essa distância, tá vendo? Distância de Sérgio para Lara. Lara para Yasmin. Possivelmente aqui é a mesa de corte. Ei. Aí você tá fazendo todos os cortes? Tá. Sim, tudo jóia? Tudo jóia. É. Eu faço tudo aqui nessa mesa aqui, ó. Aham. Câmera 1, câmera 2, câmera 3, câmera 4. E você fica assistindo aqui? É, eu tenho um programa que eu vejo aqui. Você usa o OBS? OBS. Aham. Olha só. Show. É. Isso aqui é um microfone? Sem fio? Não, isso é um Bluetooth. Eu jogo a música daqui ali. Ah, ok, ok. E a música mistura com a imagem, eu faço tudo. Show de bola. É. Você que tá, faz parte da mixagem aí da igreja. Show. Isso aqui é pra banda. É, essa é o som dele. É o som dele e banda. Ok. Aí eu pego uma saída desse e entra aqui. Lá, eu entro aqui, aí mistura com imagem, mistura tudo. Que faz ok, tudo. Entendi. Show. É. Eu já me coloquei à disposição da igreja, qualquer coisa a respeito assim. Já deixei meu telefone com eles. Eles, ó. Se tiver um evento maior, precisar de mais gente ajudando, então, é minha área, eu gosto disso. Bacana, bacana. E ele disse que montaram isso aqui, fizeram assim, teve um recorde para colocar, para funcionar logo de cara, as meninas. De um e-mail, o pessoal vai lá para casa que a gente vai fazer um churrasco. Like it.
acabou a missa brasileira. Aí a galera leva os equipamentos, né? Não... Alguns equipamentos é da igreja, outros equipamentos é da comunidade brasileira. E agora vai começar a missa hispana, da comunidade hispana. Olha aqui, a máscara tá. Que resto de brasileiro tá saindo da igreja agora. Eu bati as fotos, eu espero que fique legal, porque eu não sou muito craque na fotografia. Né? Ó, o pessoal tá tirando a câmera lá de cima, tá vendo ali, ó. Não tem nada da igreja, todo equipamento é da comunidade brasileira. Isso aqui é um basement de uma igreja. Existe a igreja lá em cima, e essa aqui é outra igreja que é no basement. Não é usado pela comunidade brasileira, pela comunidade hispânica. E agora vai começar. Eles estão organizando ali, agora é hispânico. Agora tudo, ó, tem que desmontar tudo. Todo domingo, trabalheira. Tem que desmontar toda a transmissão, porque vem outra comunidade. Então vamos lá, embora. Minha mão já tá transparente de álcool gel. Deixa essa porta aberta. Ai, vamos comprar batata, comprar mais cebola e mais tomate, porque tem pouco para fazer vinagrete. A máscara. Peguei. Aqui a máscara. É esse costume de... Não pode, tem que deixar máscara dentro do carro, porque uma hora dessa, se você chega lá, não tem a máscara, você tem que retornar pra cá. E hoje vai vir meu primo, a esposa, né? O Klaus e a Sara, o Douglas e... Vixe Maria, a Letícia tá com o banco lá na frente. O Douglas e a Nayara, quase que não sai. O Gustavinho, que tá começando a andar. Ô, coisa boa, meu filho. É. Deixa a máscara aqui pra gente não se perder. E vamos lá comprar comigo? Vamos. Galera, vai deixando já aquele like aí, com o comentário, que é muito importante. Eu não gosto de ler comentários, eu gosto de responder os comentários. Então, taca comentário aí, que é muito bom, ajuda a impulsionar o vídeo também. Muito bom esse lance novo do algoritmo aí, que os comentários agora entraram no... Já eram, mas tá tendo mais relevância, né? E outra coisa, pessoas novas no meu canal, muito obrigado aí pela sua presença. E assim, meu canal é minha vida, tá entendendo? Então eu não sei o que é que vai acontecer mais tarde, eu não planejo o que vai acontecer mais tarde, eu tô por conta de Deus. Então eu gravo o que Deus quer. Vamos lá. E aí, vai tomar um suquinho? De brócolis? Chuquinho? É, suco verde. Peraí que já tá tocando, vamos ver aqui. Abriu a porta tocando lá. Deu certo? Ei! Chega! A galera tá chegando aos pouquinhos. Chega. Não! Comprasse o que hoje? Um copo Lagoinha. Que é americano, mas que não é americano, é brasileiro. Aqui, ó. Aqui é o seguinte, quem tá de dieta bebe assim, né? É, pouquinho. E tem Herbalife dentro aqui também. Salada de batata, farofa, vinagrete, coração, picanha, linguiça. Ó. Como é isso aqui? É frango ou alguma coisa? E pão de alho. Vocês estão com calor, é? Não, hoje tá ótimo. Tá quente, tá muito quente. Tá bom? Não, tá quente. Gostou do vídeo? Uhum. Gostou, né? Já tem like. Muito obrigado. Você não sabe a força que você me deu com esse like.
Ei, Douglas, tá tudo pronto aqui já, viu? Chegue. Pode pôr aqui pra nós. Eu vou buscar aqui pra você. Domingo passado fui eu, hoje é o Douglas. Calor de quanto? Trovão, trovão. É, trovão aqui é raro, hein? Meu amigo, olha o calor que tava, 32 graus e de repente o clima faz isso. Vou até pôr minha blusa aqui de volta. Olha, quer tapar o buchinho. Ah, mas tem muito que falar, não. Tá aqui é herança. Tá 29 que graus. Que história pra contar, rapaz. Tem aqui tem história. Muito investimento, meu amigo. Não abra não, não abra não. Diga isso. Vamos continuar aqui. Quanto é que tá o jogo? 1-0. Douglas TV. Passa a propaganda aí. Não, não. Que foi? Nada não, rapaz. A chuva chegou, galera. Tem um... Eita, tá ligado. Eita, menino. Olha a linguiça que você deixou virar, bebê. Tá um torresmo. Eu não tá vou pegar nada. Não, tá... Tira a cebola. Daí, não, não vou tirar não. Peraí, rapaz, passageiro. Que passageiro? Então é cobrador. Quem não é passageiro é cobrador. E o meu amigo... Que é isso, gente? Tá, é, isso é o resultado do negócio, tava muito abafado. Tava não? Muito abafado, gente. Olha aí. O andarilho. O andarilho. Dormiu? Então, gente, é isso aí. A galera acabou de sair daqui de casa. Valeu, galera. Muito obrigado por passar o dia aqui em casa batendo papo e a gente se empanturrando cheio de coisa. Amanhã a gente começa na dieta novamente. Hoje foi aquele dia de colocar o pé na jaca, né? Hoje a gente foi lá para a igreja. As meninas fizeram treinamento, fizeram aquele ensaio de como é que vai ser na quinta-feira a crisma da Lara, da Ceci e da Yasmin. Na verdade, são elas três e mais duas pessoas. Então, não vão ser muita gente, até não pode. Eu não sei como é que vai ser. A entrada na igreja vai ser restrita. Talvez não possa, eu não possa ir. Ou eu ou a Letícia. A Letícia está vendo. Amanhã à tarde, na segunda-feira, é que eles vão dizer para a gente. Durante a semana, eu vou receber mais gente lá da Flórida que vem aqui para Massachusetts. Então, fiquem ligados aí. E se vocês vêm estudar e morar aqui em Massachusetts, vocês têm que seguir esses dois canais direto de comunicação comigo, é o Telegram e o Instagram. Instagram tá na tela, o Telegram tá na descrição. Aqui tem um desses dois lados, tem um card para que você se inscreva no canal e tem mais um vídeo interessante. Então faz aí um tour no canal, que são mais de 1.400 vídeos, galera. Muita gente pode fazer vídeos, mas nenhum, principalmente aqui de Massachusetts, tem tanto conteúdo quanto o meu canal. Então, preste atenção, segue aí, vai assistindo, indica esse canal para um amigo seu. Não se esquece aí de ativar o sininho, ok? Vejo vocês no próximo vídeo. Essa semana vou gravar direto. Fui!